A nossa a apresentação que vai abrir, o segundo dia de JAC, é a apresentação da turma do P2 de Química, dirigida pelo Jânio César. O título da apresentação é Cronos, o passado em nossas mãos. Vinícius, um garoto muito inteligente e bastante criativo, decide dedicar-se a um grande projeto, a criação de uma máquina do tempo. Ele tem um grande amigo chamado Léo. As teorias de Vinícius o assustam, mas ele não se importa. Caso a irmã do amigo, Júlia, lá esteja. Um certo dia, estão todos na casa de Vinícius quando descobrem seu feito, a incrível máquina do tempo. Por acidente, eles ligam a máquina, o que desencadeia uma série de aventuras em diferentes épocas de nosso país. Com tudo o que passam, aprendem grandes lições morais e passam a reconhecer as diferentes faces que nossa sociedade já adotou. A apresentação foi orientada pelos professores Denis Salles, de Física, Abner, de História, Julieta, de Português e Felipe Passos, de Filosofia. Com vocês, P2 de Química. Tô morrendo de fome, mas os dois caem a pé.
Veio pra ensinar
Deus dê a proteção ao jongueiro novo, pro jongo não se acabar. Pode fazer macumba aqui não, pô! Não me dá nada!